minutos a mais no vídeo. É, depois da experiência ruim lá da compra no AliExpress, lá que eu postei um vídeo da semana passada, vou fazer uma experiência boa aqui para contrabalancear um pouco, ó, a situação. Então, se eu falar, eu já fiz um vídeo sobre a diferença entre bermuda e bretelle de ciclismo. Então, eu vou falar sobre bermuda porque eu não gosto de bretelle. Mas assim, se você usa Castelli, Rafa, Asos, roupa dessas marcas, pô, nem perca teu tempo assistindo esse vídeo aqui não. Vai sair, vai fazer o teu pedal aí, vai treinar, e que você não tem nada a acrescentar, que eu não tenho nada para te acrescentar não. Mas se você. Mas para quem estiver procurando aí uma opção mais barata, de uma bermuda assim, não. Assim, boa pra mim, é o que eu uso pra pedalar direto. Então, pô, pra mim funciona legal, tô super feliz. E é metade da metade da metade do preço de umas dessas bermudas, dessas marcas, né? Tipo, eu dei uma pesquisada ali rapidinho só pra você ter uma ideia. Tipo, bermuda Castelli, a mais barata é tipo 110 dólares, 180, Asos 150 dólares. É, em torno disso, bretelle, tem até bretelle de 369 dólares. Então, pô, cara, dá pra comprar três grupos da bike que eu ando. Então, pra mim, é totalmente fora da realidade, né? Tipo, eu acho, pô, pra mim não dá. Mas, lógico que, tipo, a qualidade é diferente. Tipo, eu não tô falando que encontrei uma bermuda boa por um preço barato, mas assim, vamos comparar laranja com laranja, banana com banana, porque não dá pra comparar uma coisa que a outra. E mesma coisa, tipo, bermuda Rafa também, ok, é 95, a mais barata, 130 dólares. Então é outro patamar, né? Tipo, não tem como comparar essas coisas. Mas assim, de falar tipo qualidade, quando você fala qualidade, tipo, eu já tive duas bermuda Castelli, e assim, a qualidade é boa assim, mas eu digo assim, a durabilidade nem, tipo, não é proporcional à qualidade. Tipo, ela é super assim, tem a compressão legal, serve super bem, é super confortável, tipo, respira, bermuda não respira, né? Quem respira sou eu, mas sei lá, transpiro eu também, sei lá que palavra que eu tô precisando aqui, que eu não esqueci, que eu não sei. Mas assim, a troca de calor ali sei lá, vamos dizer que a bermuda respira. Mas assim, ela é mais, tipo, é mais fresca, assim, tipo, porque o material é mais fino, o material é mais, sei lá, uma tecnologia melhor. Mas também não dura tanto, tipo, porque é uma coisa, tipo, mais fina. Tipo, é que nem você comparar, tipo, um grupo. Vai comparar um grupo Dura-Ace, um SRAM Red com um grupo Shimano 105. A relação o cassete, a corrente do 105, pô, vai durar muito mais do que um cassete Dura-Ace. Mas assim, quando você tiver que trocar esse cassete, essa corrente Dura-Ace, pô, dói no bolso, né? Porque é 3 vezes mais, 3, 4 vezes mais caro. E às vezes é o quê? Pô, 30 gramas mais leve, não sei o quê. Mas assim, se você olhar a peça, com certeza, né? Tipo, a tecnologia é uma peça só. É tudo, tipo, feito, não é tudo, tipo, montado por pedaço, que nem é o 105, com material mais barato, enfim. Mas pra, sei lá, isso eu acho que, tipo, se você for um atleta de ponta, que precisa de um material mais leve, que vai fazer diferença pra você. Mas no meu caso, eu prefiro uma coisa mais barata que dure mais, e que é o que funciona pra mim, né? Então, tipo, essa é a minha opinião, e é a opinião pros equipamentos inteiros. Quando eu tô falando da bermuda, é isso também que eu tô falando. E tipo, vou mostrar aqui, tenho de tudo aqui. Isso daqui é uma bermuda antiga Pearl Zoom, eu já usei tanto que já tá, era preta um dia. Mas olha, ela tá até meio que marrom assim, tipo, até começa a ficar meio fina, mas ela mantém a compressão, tipo, é uma qualidade boa. É uma bermuda também, de quê? De uns 90 dólares, 80, até, uns 90, 100 dólares. Então é uma coisa cara. Ela dura, mas assim, pô, começa a ficar um dura, tipo, o mesmo que essa bermuda mais simples que eu tô falando, que eu comprei no AliExpress, e
Eu comprei uma aqui, eu já abro aqui e mostro o que eu comprei. Mas eu tô mostrando a diferença dos materiais, assim, que tipo, as coisas são boas, mas aqui, isso aqui é uma bermuda de triatlon Castelli. Tipo, o material, tipo, é bem mais fino. Tipo, se você olhar aqui, ó, a banda aqui que fica na perna, é tudo de silicone e aqui é super fino, assim, ó. Tipo, até quando você, tipo, se você não passar protetor solar nesse pedaço aqui, você queima também, tipo, com o sol de tão fino que é. Mas ao mesmo tempo também, ó, isso aqui, ó, essa bermuda eu usei umas vezes já em umas provas, mas ó, aqui já vai perdendo a elasticidade, assim, isso aqui já nem prende mais como prendia antigamente. A bermuda é tipo, tem super pouco, tipo, uso comparado com as bermudas que eu uso para treinar normal. Então, é, com certeza, é uma, tipo, eu comprei essa bermuda aqui para fazer o Ironman, né? Eu falei, pô, não vou economizar no Ironman, depois se tiver que correr uma maratona com a bunda assada, tipo, os US$ 100 vai sair até barato, né? Mas enfim, mas isso que eu quero te mostrar a diferença da tecnologia, do material que eles usam. Tipo, é super bom e super confortável, mas dura bastante? Não, não dura bastante, por mais que você pague uma grana. Tipo, isso aqui é a bermuda que eu comprei no AliExpress e que eu falei que eu até comprei. Essa aqui é a terceira que eu tô comprando. A marca, que tá com o adesivo bem em cima aqui, ó. Mas é. Essa aqui, ó. Rion, ou Ryan, sei lá como é que você pronuncia isso. Deve ser, os caras se inspiraram, acho que naquela Ryzen lá que é o patrocinador do Frodeno. Mas enfim, vem num negócio bacana aqui assim. E o que eu quero dizer, olha só, tipo, o material dela, acho que ele é um pouco mais grosso, tá vendo? Tipo, que o normal. Mas o bom de ele ser mais grosso é isso, que tipo, ele mantém a compressão, talvez não respire assim, não seja tão fresco o material, tipo, como as outras que são mais caras, mas você soa, você tiver seco, molhado, ele te mantém a compressão e mantém as coisas no lugar. Outra coisa que eu acho que essas bermudas mais baratas, tipo da China, tipo, eu acho que a parte, tipo, do acolchoado aqui, eu acho que, tipo, eles não têm muito uma diferença entre pequeno, médio e grande. Então, tipo, acho que se você pedir um tamanho pequeno, esse pad aqui vai ser um pouco meio que grande. E para os grandes, talvez seja um pouco mais pequeno. Eu acho que eles fazem um tamanho só e mandam para todo mundo. Tipo, pode ser que fique um pouco maior, eu acho, do que o normal. Eu uso tamanho pequeno. Mas funciona tranquilo. Pra mim, tipo, tô super feliz quando eu entrei isso aqui. Tipo, imagina, tipo, você usar uma bermuda de, sei lá, dessas super caras aí pra treinar, vai fazer um mountain bike, enrosca no primeiro galho lá e abre um rasgo na tua bermuda no primeiro treino, você chora. Mas olha aqui, ó, aquela parte que eu falei das pernas também, ó. Tipo, não é tão fino que nem aquela da bermuda da Castelli, mas também é tudo tipo emborrachado aqui, meio siliconado, é tipo esse corte liso assim, sem costura. Acho que é corte a laser que eles chamam. E, pô, super bem, super bom, super confortável. E a parte de cima da cintura também, tipo, é bem relativamente alta assim na cintura, tanto na frente como atrás, que eu até dobro um pouco assim, tipo, para não ficar tão alto, mas pra galera que tem medo de ficar aparecendo cofrinha, tudo, pô, não tem problema. E é isso, tem essas partes tipo meio refletiva, tipo atrás, aqui dos lados, aqui na perna. Mas enfim, isso é, sei lá, não pedalo muito à noite. Mas então, essa é a minha dica aqui. Se você estiver procurando uma bermuda, tipo, mais em conta, tipo, desse do AliExpress, eu paguei US$ 18. Então, tipo, porra, é muito barato. Dá pra comprar 10 Castelli. Tipo, quer dizer, se você comprar uma Castelli, você consegue comprar 10 bermudas dessa. Então, e eu vou falar pra você que uma dessa dura mais que uma Castelli. Então, pode mais assim.
Não tô falando que é tão bom quanto uma Castelli, isso não é mesmo, tipo, não é a mesma qualidade, mas galera, eu vou é pra treinar e pra você, pô, eu não tenho condição de ter meio, tipo umas 3, 4 bermuda Castelli pra usar durante a semana. Não dá, né? Então, enfim, essa aí é aqui a minha dica. Não sei se alguém tiver. Eu sei que tipo, no Brasil tem várias marcas bacanas também. Tipo, eu moro fora do Brasil, né? Então, tipo, eu não tenho muita experiência com os produtos brasileiros. Mas eu sei que tem umas coisas com umas qualidades super boas. Então, se alguém tiver, sei lá, uma experiência legal, aí diz aí o que que você usa, o que que você gosta. Pra mim, quando eu for no Brasil, eu experimento, compro lá também. E, mas enfim, até o momento, tipo, eu acho que por esse preço você não vai encontrar nada melhor. Tipo, US$ 18 uma bermuda e né, não tem nada no, nem próximo a esse preço que tem uma qualidade boa. E dá, pô, eu faço o quê? Tipo, pedal curto, pedal longo, pedal na chuva, quer dizer, eu não pedalo muito na chuva, mas mesmo quando chove e você fica acaba pegando uma chuva, pô, é tranquilo, tipo, pra mim tá mais que perfeito. E mas é isso, tipo, tenho aqui essa daqui, tipo, é uma bermuda que eu comprei numa viagem que eu fui pra Ásia, porque eu precisava lá fazer um pedal longo. Era uma bermuda bem barata. Quando você vê essa bermuda bem barata, tipo, uma coisa que você vê, tipo, é que essa Lycra, tipo, é meio fina. Então, quando ela é meio fina, assim, tipo, quando você sua e começa, tipo, o negócio fica molhado, ele não, ele perde a compressão. Tipo, então, é melhor que seja um tecido mais grosso e é praticamente tipo sunga de natação, pra quem nada direto. Você vai lá, se você comprar aquela bermuda bacana, tipo, mais bonita, que serve melhor no corpo, não sei o quê, você vai nadar ali umas 2 semanas, o cloro destrói. Mas você tem que comprar aquela do tecido mais grosso, que às vezes talvez não seja, não sirva direitinho, do jeito que você goste, mas o troço vai durar, pelo menos, pra fazer o teu treino. E, mas é isso, essa é a minha opinião aqui, é o que eu uso, é a bermuda que eu tô usando, então é essa tal de Ryan ou Rion aqui, eu deixo ali embaixo ali na parte ali da descrição, mas é isso aqui que eu tô usando e pô, tô super feliz, eu acho que quem estiver procurando uma bermuda mais em conta, tipo, eu acho que vale super a pena. Beleza? Mas diz aí o que que você usa, se você tiver uma dica boa aí, algumas coisas também, passa aí que eu tô sempre pra experimentar alguma coisa. Você sabe que essas coisas, a gente sempre precisa de bermuda, essas coisas não duram pra sempre. Apesar de eu tô procurando umas coisas sempre que duram mais, mas sabe que não, sempre você tem que ficar comprando umas novas. Beleza? Mas é isso. Espero que tenha gostado. E deixa aí um like pra ajudar aí no canal. E até a próxima. Aloha!